Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do Templo dos Livros. E hoje eu trago a resenha de A Vida na Porta da Geladeira, da Alice Kuipers. Antes de mais nada, o meu computador, eu acho que ele queimou, né? Não sei ainda, tenho que levar ele para o conserto. Então, eu estou tentando... Então, assim, os programas que eu uso para fazer o vídeo, editar, fazer as fotos, né? As thumbnails do YouTube, tá tudo nele. Eu tenho um outro computador aqui que não é meu, mas vou usar ele. E a única diferença é que não vai ter a introdução no final do vídeo, no início do vídeo, e não vai ter a partezinha final do inscreva-se. Mas enfim, é um pequeno detalhe, só isso mesmo para comentar, pra vocês não sentirem falta, né? E, bom, é isso, né? Às vezes pode surgir de dar algum problema de eu ter que gravar o vídeo pelo celular mesmo, então não vai ser aquela qualidade toda. Ainda tenho a minha câmera, dá pra gravar, dá pra editar bonitinho. Mas, enfim, só pra vocês terem uma noção de que se eu mudar alguma coisa, é porque às vezes o equipamento deu algum problema e tudo mais. Mas vamos lá, vamos à resenha. É, Como vocês podem perceber, eu li em e-book, né? Então não tenho livro físico aqui pra mostrar. Mas vamos lá. A Vida na Porta da Geladeira, da Alice Kuipers. Eu já ouvi falar desse livro há um tempinho, né? Teve uma época que tinha umas duas, três pessoas que estavam lendo esse vídeo, né? E livro é assim, né? Quando duas, três pessoas já estão lendo o mesmo livro, é como se fosse um surto, né? Um surto que eu digo na área da saúde, né? Que é quando duas pessoas ficam doentes por ter é, comido algo, né, que não fez bem, né? Comido a mesma coisa e aí chamam de surto. Então assim, eu chamo de surto quando, enfim, duas, três pessoas estão lendo o mesmo livro, né? E elas comentam muito bem do livro ou muito mal do livro, enfim, mas quando estão lendo o mesmo livro. E tinha umas duas, três pessoas que estavam lendo esse livro. Então, eu falei assim, resolvi colocar ele para ler, né? Ele é o primeiro livro que eu li em 2021, inclusive tá na lista dos 12 livros para 2021, né? O vídeo tá aqui falando. E, enfim, a história, a gente tem apenas duas personagens, que é uma adolescente de 15 e 16 anos e uma mãe, né? Essa mãe, ela é médica, ela é obstetra, se eu não me engano, né? Então, tipo, ela faz muitos partos no hospital, enfim. E a gente tem essa adolescente aí que está terminando talvez o segundo ou terceiro ano do ensino médio, se não me engano. E a história toda se passa justamente no que o título disse, né? Na porta de uma geladeira. A mãe e a filha, elas se comunicam por bilhetes que elas escrevem e penduram com imã na porta da geladeira. Então, por exemplo, assim, a mãe escreve assim, filha, tem não sei o que na geladeira, não sei o que, não sei o que, não sei o que, a mesada tá lá no balcão, beijos, mãe, né? E pendura na geladeira. Aí a filha, a mesma coisa. Ah, a escola foi isso, não sei o que e tal, aconteceu isso, peguei dinheiro, beijos, filha, né? E pendura na porta da geladeira. Então, às vezes a mãe escreve lá, né? Beijos, querida, mãe. A filha começa escrevendo C, né? E depois a gente descobre que o nome dela é Claire, né? E tal. Enfim, o livro ele é muito curto, então assim, não tem muito o que falar, até porque se eu falar, vou dar spoilers, né? E não é essa a minha intenção, pelo menos não nesta resenha. Então, a mãe e a filha elas se comunicam ali entre bilhetes colocados na geladeira. Aí vocês perguntam assim, nossa, mas elas não se veem? Pois é, tem uma cena ou outra que dá pra você ver pelo bilhete que elas, né, se viram, mas se viram muito rapidamente, porque a mãe trabalha o dia inteiro, a filha estuda, né? Aí às vezes a filha chega em casa tarde, porque foi na casa da colega fazer trabalho de escola, e aí às vezes está dormindo, aí a mãe chega do trabalho, então assim, elas não se encontram muito, na verdade, né? Quase nunca, na verdade. E aí esse livro mostra muito a relação dessas duas, né? Da mãe e da filha, e que no início começa tudo bem e que depois vai se estreitando, se estreitando. É como se você puxasse um fio, né? Que ele vai começando ficando fininho, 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 até uma hora você puxar e ele arrebentar. É basicamente isso, essa relação que começa tudo muito bem, é um fio bem grosso, e você vai puxando, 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 até uma hora que ele vai ficando fininho e arrebenta, né? Então, tipo, elas começam a brigar muito. Na verdade, a filha começa a brigar muito com a mãe, né? Falando que a mãe não dá atenção pra ela, que a mãe não foi na escola, que a mãe
esqueceu a mesada e ela fica repetindo toda hora, esqueci minha mesada, esqueci meu dinheiro, eu tenho que comprar isso, eu tive que gastar meu dinheiro porque a senhora não deu dinheiro, eu tive que eu mesmo comprar minha luva, eu mesmo tive que comprar um sapato, é porque ela foi no aniversário da amiga dela que ela não tinha presente para dar e ela teve que, e ela ficou muito chateada com isso, porque a mãe não deixou dinheiro, enfim. E também acontece que a mãe ela vai passando por um momento de que ela não começa a se sentir muito bem. E eu digo isso que ela vai tendo uns sintomas de alguma coisa e que de início ela não acha que é nada, mas que ela como médica, né, ela vai meio que deixando pra lá, porque é como dizem, né, os médicos são os piores pacientes. Mas que depois de um certo sintoma ou outro que começa a se agravar um pouco mais, ela começa a ficar mais cansada, mais desgastada. E aí ela vai no médico e ela descobre que tem alguma coisa, que está sofrendo de alguma coisa. É óbvio que eu não vou dizer que seria um spoiler, muito grande inclusive, mas a partir desse momento que ela descobre que tem alguma coisa, a filha também vai mudando, né? Mas não tanto também, né? A filha, ela até começa a se compadecer pela situação da mãe, ela fica muito triste também com a situação da mãe e tudo mais. Mas o que é irritante é que ela continua sendo aquela adolescente de 15, 16 anos, que fica brigando com a mãe tá cansada por ela estar passando por esse momento, né? E assim, nossa, eu fiquei irritada com essa personagem, muito irritada. Nossa, cara, ela é. Você pensa assim, nossa, mas ela só tem 15, 16 anos. Nossa, mas dá vontade de bater nela. Olha, sinceramente, eu queria entrar dentro do livro e dar um soco na cara dela, porque, caramba, que difícil, entendeu? E, poxa, você tem uma mãe que tá doente, mas a filha fica ali, sendo chata e irritante, pedindo dinheiro, assim, sabe? Falando que a mãe nem pra ela. Nossa senhora, realmente, adolescente é um sofrimento. Mas essa mãe sente essa personagem. A história real, ela é desse jeito, ela se passa bilhetes, não tem diferença, realmente. Toda vez que você passa, é um bilhete de documento, né? Às vezes é a mãe pedindo pra filha, passa no mercado, às vezes não traz coisas, já, né? Aí, né? Às vezes vai, às vezes deixa piada, enfim, é isso. Mas eu acho que a autora quis dizer, né? Ela quis mostrar a sua relação, se passa entre pessoas que são duas tatos, não se vendem, né? Duas, né? Que não tem como se tiver humano, com uma pessoa somente. É como se você conversou comigo no WhatsApp, né? É o meu melhor amigo, mas você não vai na. Não toma um café, você não vai na saia, pessoa na sua casa, não café, vocês não. Se você juntos, você jogar então para duas pessoas, se não só pegar essa história hoje, tipo 2020, pessoas conversam com o vinho, você já dia, né? Acho que não, né? Essa coisa. E eu acho que é justamente mesmo isso, né? Essa relação interessante, duas, justamente, passando as na porta através. É como que, né? É uma colocada da geladeira. Esse é o título. Então, vida é muito curto na porta, não tem muito que. Até porque não tem spoiler. Porque também assim, eu ia falar um livro muito verdade, super interessante. E é um livro favorito. Eu achei um livro de três bom muito, mas um livro que eu gosto desses temas que tratam sobre ações humanas e eu dificuldade de livros que mandam lidar com interação. Depende de situação para um ser humano com outro. Então, eu recomendo muito, né? Eu já comecei então 21 com um livro muito bom, sabe? É muito bom. 2000, né? Muito bem. O final do menino sem Damadon, no coração. Mas eu recomendo, então, curtíssimo. Faz um dia, eu te recomendo um pouquinho, né? Mas leia em um dia e eu super recomendo que vocês se leiam. E já leu, dizem nos comentários, ou se ficou interessado. E quem eu tenho certeza que você vai gostar, né? Isso não é o livro, mas é um livro que vale a pena você ler livro e guardado na memória, que vai até aí você ter que ensinar para alguém e tudo mais. Então, é isso, gente. Se vocês tenham gostado dessa resenha, a gente se encontra no próximo vídeo do canal e até lá. Sim.